Nossa, tá chovendo brabo aqui em São Paulo, hein? Tá chovendo aí, aqui tá chovendo. Tá chovendo. Agora eu uso o mapa, tá? Eu vou usar agora, vamos ver. Puta, como é que eu vou cair lá? Ah, tem um teleférico aqui, agora que eu tô vendo, mano. Não sabia que tinha um teleférico ali, mano. Tá, eu vou aprender agora como é que usa aquele teleférico. Vambora. Eu vou pegar aquele teleférico ali. Se Deus quiser, a gente vai pra lá. Deixa eu ver como é que funciona ali. Como é que funciona pra eu pegar esse teleférico aqui? Que, mano, na partida passada tinha uns caras voando ali pra mim, mas beleza. Ok! Ok, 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 beleza. Tem um cara ali, me fudi. Tomei na jabiraca, tem um cara aqui na esquerda. Papai do céu, me abençoa. Tô precisando de você, papai. Não, hoje me deixar na mão agora. Tirolesa, tirolesa, isso. Puta merda. Toma. Isso! O cara é o Flash. Juro, senhores. O cara é o Flash, mano. Vocês viram isso? Na moral, eu tô sem coisa. Primeiro eu vou ir lá pegar esse negócio. Eu achava que duas de sniper ia rápido, mas não ia não. Tá, como é que funciona isso aqui agora? Então tá bom. Agora a gente pode ir lá e finalizar o cara, né? É, ué. Tô com 34 balas de AWM, de... AWM não, de car. Cara, eu até agora não joguei com AWM, vocês acreditam? Eu não faço ideia. Não sei nem se existe, tá ligado, no jogo. Ai, não. Ai, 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 que isso, que isso, que isso? O cara tá voando! O cara tá voando, mano! Era escada? Não tem escada aqui não, mano. Aonde vocês estão? É, pode ser o lag dele, mano. Mas que deu medo, deu. Isso, papai gosta. Quando vem um K3 assim. Tá, bagulho é o seguinte. Tudo que for AR pode tirar. Vambora. Tá, fechou pra... Nossa, fechou só um pouquinho longe, Aruan. Mas não tem problema não. Acho que se você pegar um carro aí, tá de boa. Faz a curva aí, animal. Tá, eu vou lá naqueles dois drop lá. Que isso? Vocês viram isso? Isso aqui não é o drop não, mano. Ou é? Sei lá. Sei que o drop é meu, hein? Ah, o outro é um carro. Tá, beleza. A AWM no loot? Cadê, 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 cadê? Qual? Esse aqui? Não, não, não. O da árvore? Tá. Puta, mas eu nem lembro onde que eu matei. Não, mano. É car, velho. Onde vocês estão vendo a AWM, mano? Abre a mochila, fica mais fácil de ver. Pode crer, mano. Nossa. Mano, mas esse da árvore aqui não tinha nada, mano. Car 98? Não, mas eu tenho aqui a car 98. Não, eu quero a AWM. Esses caras são tudo maconhado. Pô, mano, eu tô achando realmente que vocês estão jogando contra mim. Como é que tamo aqui? Tá, tô só de olho aqui. Nossa, matei só dois. Que merda. O que importa realmente é a gente ganhar. Então, beleza. É, tá bom. Cara, se eu morrer de novo pra Zé Carrinho, mano, eu vou ficar muito puto, velho. Esquerda tem drop? Não, eu tô ligado. Lá no canto que vocês estão falando, né? Tá 40 segundos e tô bem de boa, senhores. Que isso? Então tá bom, toma. Ficou vermelho, só atirar. Demorou então. Se ficou vermelho no carro, eu vou atirar, hein? Com medo de vir atrás de mim, tá ligado? Não tem coisa pior que você morrer de costa, mano. Eu vou esperar a safe aqui. Jogar bem recuadinho, bem bonitinho aqui. Vamos só ganhar, calma. Relaxa, mano. Só esperar os animais agora fazer barulho. Ai, ai, ai. Opa, ouvi. Agora acertei, hein? O mano aí do chat agora deve estar feliz comigo, hein? Acertei. É uma de sniper e outros tirinho. Pega o caminhão? Agora não. Aguenta aí, senhores. Nossa, eu tô bem no abertão, né? Que beleza, hein, Aruan? Ah, dá pra eu ficar aqui atrás do caminhão, mano. Tá de boa ainda. Os caras devem estar tudo ali na negativa, tá ligado? Negativa na verdade? Na verdade, eu vou pegar essa casa aqui pra mim. Vambora. Tô na safe. Chama a nós. Então toma. Então toma. Que isso? Ó. Em minha defesa, pra mim, pegou, viu?
Menino sabe brincar. Já não gostei disso. Aí me fudi agora. Sai! Não! Não, arma! Mano, tem um brother aí que eu não sei onde ele tá. Aonde... Ah, não. Toma de graça. Booyah!